9 Paulistana tem um espaço para ensinar artes marciais a crianças e adolescentes. E olha, tudo de graça. Num cantinho da quadra da X9 Paulistana, o esporte é a ferramenta para transformar. Desde março, a escola resolveu investir também no social e começou a oferecer aulas de artes marciais, de graça. O projeto começou pequeno, com apenas 5 alunos, e cresceu pelo interesse da comunidade e pela parceria de muita gente. Uma cadeia de amigos que me ajudam a viabilizar isso para toda a comunidade, desde o uniforme ao tatame. Fecha! Sai, sai. Os professores são todos voluntários. O Ícaro topou na hora quando recebeu o convite. E aí ele falou assim, vamos trabalhar na escola de samba. Até eu fiquei surpreso que eu não sei sambar nada. Nada, eu sou muito ruim. Mas aí ele te deu a notícia, calma, não é ele samba. Ele falou, não é samba, é o que você sabe fazer. Então aí eu vim, estou muito feliz.